Vem no clima. Vem no teu telemóvel, vai estar. Vem no teu telemóvel, se meu canal tá da vida. Aí só dá para gravar assim? Carrega, Oscar. Mas daqui a tempo, olha. Tem direito. Mas está a gravar? Carregaste no meio. Não está ninguém a ver agora, posso estar a falar à vontade. Mas não está a gravar isto? Mas diz que sim. Mas já está em direito, como é que a gente vê? Acho que está em direito. E agora como é que paro isto? Se cagar aqui. Eu assim nunca fiz lives. Esse é que quer. Ah, é isso, para. Mas não dá para pôr lá, só dá assim. É porque eu acho que é na cena de show. Sabes porquê? E agora para parar? Acho que vai finalizar, depois vai ficar lá guardado. Onde é que se finaliza agora isto? Não é para ser que não há pouco ali. Partilhar. Vai-se cagar aqui no X, já. Será? Olha, parece que queres finalizar. Está a dar o teu moço? É que não apareceu nada, não.